Quando eu toco bateria, eu sinto que estou a aproveitar o poder colossal do oceano e através das minhas mãos a canalizá-lo para criar música. A música é o que eu vivo. Lisbonne, c'est la joie de vivre, c'est la bonne humeur au quotidien, c'est se balader dans la rue et être heureux, la simplicité de vie, de bulles d'air frais pour tout le monde. Et je pense que Lisbonne, c'est vraiment un endroit unique. É muito bom poder dedicar a minha vida à música e devolver tudo o que me alimenta a alma em forma de arte. E para mim, é isso que a Prana significa. Aproveitar a energia ao meu redor e alterá-la, moldá-la e canalizá-la com o meu instinto criativo.